falar quem são os aniversariantes de hoje? Hoje, e hoje tem gente, ó. É? Zezé de Camargo está aniversariando hoje, esse bonitão aí. Parabéns. É, quantos anos será que está fazendo Zezé? Ah, não sei, mas já cinquentou, né? Cinquentou. Elba Ramalho também está... Bom, melhor nem falar a idade aí no caso. Elba Ramalho também está aniversariando hoje. Parabéns. Né? O Ed Mota, querido Ed Mota, cantor maravilhoso. Hoje, Emílio Surita, né, o apresentador lá do Pânico. Parabéns. Também está aniversariando. O vizinho. Nelson Piquet, é vizinho. Nelson Piquet, o piloto. Parabéns. Querido. E a Eliana Ribeiro, que foi minha produtora, produtora de rádio maravilhosa. Um grande beijo para ela. E hoje uma saudade imensa de uma atriz que era uma grande amiga, uma estrela maravilhosa, Georgia Gomide. Lembra dela? Uhum. Infelizmente nos deixou, né? Pois é. Faz tempo já. Aí, saudades. Bom, cantora anuncia separação. A cantora Simaria, dupla com a Simone, anunciou ontem, através do seu perfil no Instagram, o fim de seu casamento com o espanhol Vicente Skrig, né? Simaria e o Vicente estavam casados há 14... Olha como é lindo esse homem, meu Deus do céu. Então, né? Eles estavam casados há 14 anos. Tudo isso já. E tem dois filhos, a Giovana, de 9, e o Powell, de 5. Eu acho que é assim que fala, né? Powell, né? Não é Pavel, né? Porque é com W, né? É, deve Powell, ser Powell. De 5 aninhos. No comunicado, ela diz que a decisão foi muito bem pensada e diz que pretende agora ser ainda mais feliz, mesmo sem o homem que amou muito um dia. Após o anúncio, diversos internautas comentaram na postagem que já desconfiavam da separação, pois Vicente nunca estava presente nas postagens da cantora. Porém, vale lembrar que Simaria sempre preservou ao máximo os seus filhos e o seu marido da exposição da mídia. Né? E era já uma coisa esperada, já teve alguns ameaços de separação e tal, porque ele mora na Espanha e não tinha como deixar a Espanha. Por questões familiares, por questões de trabalho e tudo mais. E ela, lá, então, a carreira dela toda está aqui. Né? Então, não tinha como dar certo mais que esse casamento. Coisa. Né? Impossível para ele vir para cá, então? É, exatamente. Poxa. Então, ele não podia vir, ela não podia ir. Aí, tava complicado, difícil, né? Então, realmente, isso é uma situação acabou. A longo prazo, realmente inviabiliza um relacionamento, exatamente. Né? Agora, que pena. Agora, será que já tem alguém na vida de algum deles, né? Enfim, vamos aguardar aí para saber. O tempo é o senhor da razão, como eu falo sempre, né? Mas boa sorte aí para ela e para ele lá, para o Vicente lá na Espanha, né? Ela falou isso, ela falou: quero que ele seja muito feliz e eu também quero ser muito feliz ainda. Né? Então, tá certo. Que sejam caminhos separados, mas felizes, né? Exatamente. E que se encontrarem um dia, quem sabe, né? E vão se encontrar muito, porque tem dois filhos em claro, comum. Claro, claro. Né? Certamente vão se encontrar. Se encontrar, eu digo, de repente, se encontrar os caminhos, né? De repente, aí, novamente, de repente, quem sabe. Agora, cantor termina casamento. Esse foi mais tempo, hein? Outro casal está se separando dessa vez. O vocalista da banda Detonautas, o lindo Tico Santa Cruz, lindo, inteligente, né? E a Luciana Rocha, que estavam casados há 20 anos. Olha só, discretos em relação à vida pessoal, ambos não comentaram sobre publicamente a separação, mas sabe-se que Tico já deixou a casa da família no Rio de Janeiro. Tico e Luciana são pais de Lucas, de 19, e Bárbara, de 12. Chato, né? Sempre muito chato, chato. Uma separação, 20 anos, né? 20 notícia anos que a gente não gosta de dar, né, Leo? Mas aí a vida vai por alguns caminhos, às vezes, que separa as pessoas. Exatamente. Né? Então, complicado. Que eles sejam as felizes. As pessoas mudam cada um muito também, seu, né? Às vezes um muda mais do que o outro. Isso. E aí não, já não tem mais a mesma... Exatamente. Mesma que convivência pena, harmônica, né? É. Uma pena. Uma pena mesmo. Gosto muito do Tico Santa Cruz. Também. E namoro da Silver Design com um rapaz 20 anos mais jovem chega ao fim. O namoro de Silvia Design, eu cheguei a conhecer o rapaz, muito simpático. Ela tem 48 anos, o cantor, o Luan Vitor, tem 27. Chegou ao fim. A empresária e o rapaz começaram a se relacionar após o fim do casamento dela com o japonês, né? De 20, há muito tempo atrás, né?
E, bom, ela começou a se relacionar com esse rapaz. Os dois não se seguem mais nas redes sociais agora. Quando falou abertamente sobre o namoro com Luan, em uma entrevista a Daniela Albuquerque, na Rede TV, Silvia revelou que os 21 anos de diferença entre eles não eram apenas um detalhe. Ela falou assim, não tenho nenhuma insegurança com relação a mim, ao meu corpo, sou totalmente desencanada. É, ela passa isso, né? Que ela faz a gostosa e ela se sente gostosa. Sim. Né? Então não tem problema nenhum, negócio de idade. Pra autoestima com relação a isso, tá tudo bem, pelo que parece, né? É, eu acho que deve ser outras diferenças, sim, né? 20 anos faz, realmente, são hábitos diferentes e tal, momento. Maturidade, né? Muitas vezes. Mais, não sei, não conheço o rapaz, mas 27 anos é muito jovem. Parecia que estavam muito bem, às vezes, que eu encontrei. Mas esse não é tão longevo, esse relacionamento. Não, não, faz alguns anos, uns 4, 5 anos, tá, eu acho, né? Bom. Foi desde que ela terminou o casamento dela com o japonês. Que sejam felizes também, é cada um. Aí. Bom, no seu lugar. Simpático e gente boa. Marido de... Ah, eu sempre achei ele gente boa, viu? Quem? Marido de Sandy faz sucesso com vizinhos em condomínio de luxo onde mora. Bom, o problema não são os vizinhos. O problema seria as vizinhas, né? Mas deve fazer sucesso também com as vizinhas. Porque ele é bonitão e é muito simpático. Ele tem jeito de ser. Na verdade, essa família toda. Família toda. Eles todos me parecem muito queridos. Muito gente boa. Família, né? Lima toda. O pai, a mãe, sim, os filhos, todos. Aquela família primos, gostosa, unida, educada, exatamente, né? Me dá essa impressão. Sempre foram. Entrevistei muito eles numa outra emissora que eu estava e sempre foram simpáticos. Agora, o pessoal fala o seguinte, que... Ele é simpático, muito ao contrário da esposa, que é sempre arredia, está sempre escondida, nunca aparece, né? Por quem mora lá no condomínio, ela é reservada, raramente vista pelos moradores. E eu vou dizer mais, é azeda. Cadê o alfinetada, Galdino? Porque eu comi... Porque eu convivi. Você pode dizer com propriedade, porque já conheceu, ele fez, né? Sair do camarim, falou no ouvido do segurança, tira ele daqui. Eu ouvi. E aí o segurança foi lá e me tirou do camarim, que era o único camarim, né? E eu fiquei no meio de um corredor, porque eu ia apresentá-la e o irmão, né? Então eu estava ali convidado para apresentar. Aí estava no camarim, porque só tinha aquele camarim, era um camarim grandão, tinha repartições. Aí depois a mãe dela veio sem graça, é que ela tem que se trocar. Mas tinha repartições, não tinha porquê. Então, sei lá, né? Pede com jeitinho. Então, aí eu também fiz questão. Botei a cadeira na porta do camarim. Ficou ali. Fiquei sentado ali até eles passarem para entrar no palco. Ai, meu Deus, mas tem umas coisas, né? Furacão! Tô aqui imaginando. Por que do furacão? Ah lá, ó, o Galdino já trouxe dele. Diogo Nogueira é chamado de furacão na web após Paola Oliveira revelar apelido carinhoso. Qual é o apelido? É furacão mesmo? Diogo Nogueira agora vai ser chamado pelos fãs de Diogo Furacão, logo após o apelido carinhoso ser revelado pela namorada Paola Oliveira durante o Dança dos Famosos desse último domingo, dia 15. Os internautas encheram o último post do sambista no Instagram, chamando-o da mesma forma como a atriz o chama na intimidade. Hoje, ela disse assim, hoje é um dia especial. Ela estava toda suada lá na dança, né? Tinha acabado, sim, de arrasar e tal. É. Aí ela falou assim... Aliás, ela está arrasando na dança, arrasando, hein? Arrasando. Ela está merecendo ganhar. Hoje é um dia especial, porque estou dançando para uma pessoa que está doente, meu padrinho. Só espero que ele saia dessa e possa ver a gente aqui de novo. E a minha dança também é para outro muito especial, que é meu furacão. Um beijo, deu uma piscadinha. Para de fazer câmera. Propaganda, Paola. Isso não é legal, não é auspicioso, não faz propaganda. Ainda mais no Rio de Janeiro. Eita, cuidado com esses apelidos. Disse Paola no programa, revelando como ela chama Diogo na intimidade. Diogo Furacão. Pode ser um furacão por várias formas. Essa também, né? Que é a primeira coisa que a gente pensa. Mas ele pode ter dado ali um... na vida dela, né? Uma vestida geral, né? Em tudo. Não, agora, falando assim, pensando nessa imagem do furacão, ele é furacão? Tem jeito de ser. Tem. Mas ela também tem. Imagina. Né? É um tsunami os dois juntos.
É um terremoto seguido de tsunami. E que não se neutralize. Uau! Quanto apetite! Sucesso. O importante é que a pele está linda, né? Está maravilhosa, está maravilhosa. Tá dançando. Nossa, muito. Senhora. Ela fez um negócio com a perna lá no tango, que o pessoal Lázaro Ramos falou assim, se eu fizer isso, dois desses, eu tenho câimbra pro resto da vida. Trava para sempre. Exatamente. Que maravilha. Ela tá em forma mesmo. Parabéns, furacão. É, isso aí. E Luciana Gimenez ontem me deu um susto e deu um susto no Brasil inteiro. Por quê? Eu ia fazer o programa dela ontem à noite e quando eu estava saindo de casa, aí me ligaram para não ir, porque ela tinha passado mal no camarim, né? E aí, claro, eu ia até fazer segredo disso, porque não sabia o que era e tal. Mas acontece que já ela chegou no Hospital Albert Einstein e descobriu que era um pico de pressão que ela teve e passou mal. E parece que está em casa se cuidando, quer dizer, ainda não está. Cancelou a gravação, tudo sob controle, obviamente. É, exatamente, por isso que a gravação foi cancelada. E ela está bem agora? Ela parece que agora está tudo sob controle. Está controlado. Não diz que está bem, bem, bem. Mas está em casa, já bom, descansando, né? E tal. Essa você foi apurar em loco, então. É, exatamente, tem que se cuidar. Essa Lu, notícia que te procurou. Deus. É, exatamente, né? Exatamente. Saúde, viu, Lu? Saúde, aqui. Luciana, um grande a torcida para pronta amor, recuperação. Viu? Obrigado pelo carinho do convite, tá? Bom, Glória Menezes é homenageada, achei tão bonitinho, por funcionários de hospital após vencer a Covid-19. Após receber alta do Hospital Albert Einstein, na tarde de ontem, Glória Menezes ganhou homenagem dos funcionários da unidade de saúde. Olha lá que bonito. Depois de ficar internada lutando contra a Covid, a atriz foi surpreendida com balões e cartazes com manifestações de apoio de pessoas que trabalham no hospital, que não bacana. Perderam a chance de registrarem aí o momento, né? Cláudia Raia compartilhou a imagem nas suas redes sociais, através dos stories no Instagram. A atriz também escreveu: uma guerreira, mulher forte, você é guerreira, Glorinha, mulher forte, corajosa, estamos de mãos dadas com você, nós te amamos, escreveu Cláudia, né? Tá aí, bonitinho. Nossa, que bonito, né? Tão... Imagino que para ela deve ser um misto de alegria com tristeza, com uma emoção. E aí ela saiu no carrinho e fazendo adeus para todo mundo, assim, no carro que ela saiu. Olha bonitinho, lá, com o filho. Essa foto mostrando, e o filho lá, sempre querida, junto e cuidando, querida. É isso aí. Uma amada, daqui a pouco eu vou falar. Mistério. Mistério Vitão onde? Vitão postou um vídeo misterioso. Ah. Será marketing ou será dor da separação? E aí, que Olha, mistério é esse? É, antes de falar do mistério, eu tô achando esse mistério muito misterioso. Ah, misterioso demais, tá bom. Depois a gente tenta desvendar junto. Eu quero falar do Mion, porque é uma coisa tão bonitinha. O que, que ele fez? Ele tá trabalhando a todo vapor lá na Globo, tá todo encantado, né? Cuidando do caldeirão, né? Do novo caldeirão dele, que agora é dele. E revelou durante um quadro que ele possui em seu Instagram. É um quadro chamado É uma Intimidade da Sua Família, durante o questionário Mionzeira, né? O Mion foi surpreendido pelos três filhos, o Romeu, a Donatella e o Stefano, que fizeram diversas perguntas onde ele não poderia pensar muito para responder. Quer dizer, papum, né? Ao ser questionado sobre sua palavra preferida, Mion disse que a palavra preferida dele é a minha também, fé. A palavra que menos gostava é contabilidade, eu também detesto. Boa. E entre as perguntas foi questionado pelos filhos qual era a frase que ele mais gostava de ouvir e o apresentador, essa não posso ser igual, de jeito nenhum. E o apresentador revelou que ele só havia ouvido 4 vezes na vida e que provavelmente não escutaria mais. Você vai ser pai. Né? Eu até sou, mas não ouvi a frase. Pegando todos de surpresa ao revelar que sua esposa, Suzana Gulo, sofreu um aborto espontâneo durante uma quarta gestação. Por isso que ele falou 4 vezes, ele ouviu. Inclusive, Mion revelou que a bebezinha era uma menininha e que até hoje ele sempre reza por ela. Ai, bonitinho, gente, né? Ele é demais, ele, né? Ele é um querido, né? Quanto mais ele fala, mais a gente gosta dele. Exatamente. Que fofo que ele fofo, é. Né? Querido. Querido. Aí. Bom, agora vamos falar de suspense aí. Vitão arquiva todas as fotos do seu Instagram lá e publica vídeo misterioso. Então arquivou todas as fotos do seu Instagram, publicou um vídeo misterioso sem nenhuma legenda
para justificar. Alguns fãs do cantor suspeitam que tal publicação contém alguma mensagem subliminar referente aos rumores do término de seu relacionamento com Luísa Sonza. Outros apostam na divulgação de uma nova música. Vale lembrar também que após os boatos de que teria terminado seu relacionamento com Vitão, a Luísa Sonza recorreu às suas redes sociais para atiçar os fãs. Ah. Ela reclama que os fãs, né, falam coisas e tal, mas ela atiça também. Ela publicou um poema da Hilda Hilst, né, que já só pelo nome da Hilda Hilst já diz tudo, né? Que reflete sobre decepções amorosas. Ela diz assim: me fizeram uma pedra quando eu queria ser feita de amor. É lindo, mas... Nossa! Me fizeram uma pedra quando eu queria ser feita de amor. É, duro, né? É música indireta isso, né? É, parece que é uma indireta, bem direta, né? Pode ser. É. Agora, ele postou... Ainda mais sendo ela que... Não, foi ele que terminou, você disse ontem, não foi? Então, ninguém sabe ao certo. Ah, parece que foi ele, né? Ah. Parece que foi ele. Agora, você sabe que o vídeo que ele postou, a gente não tem. Ah. Acho que foi apagado, não sei. Mas, enfim, o vídeo, ele tá com uma bandeira vermelha e parece que aparece o símbolo do Twitter. Então, o que estão dizendo é assim, que ele quis dizer assim, toda vez que eu estou fazendo uma coisa bacana, que eu vou lançar alguma coisa, o Twitter atrapalha, vem com uma informação e atrapalha a minha vida. Estão dizendo que é mais ou menos isso. Ah, é? Que ele está meio que sendo censurado pelo Twitter com uma certa frequência? Exatamente. Que ele está sendo, não é nem censurado, é atropelado, né, pelo Twitter. Ah. Né? Seria uma coisa meio assim. É mesmo? Não sei. Vamos ver. Como não tinha legenda, não dá para ter certeza de nada, né? É as redes de uma forma geral, né? Ele está sendo bloqueado pelas redes, não só pelo Twitter. Né? Mas o que ele tem postado para ser bloqueado? Pois é, não, acho que essa história do... Acho que ele ia lançar uma música e aí, por causa do fim do relacionamento, talvez tenha atrapalhado, sei lá, talvez ele esteja querendo dizer isso. Entendi. Mas como ele não botou a legenda, a gente está supondo, né? É, a gente fica aqui só no nível da especulação. Da especulação, né? Tá bom. Enfim, bom. E chá revelação, essas eu adoro. Dias após revelar que serão papais de novo, esse querido casal, Maria Cecília e Rodolfo, que eu tive a honra de conviver um tempinho, descobriram o sexo do bebê que esperam. Eles já são papais de um menininho, né? Que ainda de 4 aninhos, né? Que é o Pedro. Mas esse aqui é menininho também, só que ainda não teve o nome revelado, tá certo? Que família bonita, né? Que sejam bem felizes mesmo. Fofura, né? Bacana. Aí, delícia. Sucesso. Agora, tem novidades aqui também. Tem, conta. Viu? Olha, Fafá de Belém, pelo visto, está apaixonada novamente. Fafá de Belém, nossa querida, está com 65 anos, né? Cabelinhos todos brancos, né? Tá linda, né? Legal. E está em Portugal. E ela postou uma foto dela com uma frase dizendo assim: é maravilhoso quando alguém desperta em nós a vontade, aquele friozinho na barriga novamente, o riso e a vontade de amar novamente. Bom, bastou isso para todo mundo falar: então, Fafá está apaixonada. A própria filha dela falou: ui, não sei o que, a Mariana Belém. Olha aí a novidade chegando para a filha também. É, então, bacana. Parece que lá em Portugal aconteceu alguma coisa muito boa na vida de Fafá de Belém. Tomara que ela compartilhe mais com a gente. Ah, a gente quer saber agora quem, né, como, quando, onde. A gente quer saber tudo. E Gabi Amarantos, aquela jurada do The Voice Kids, né? Sim. Ela vai fazer a novela. Foi convidada como atriz, vai fazer a novela Além da Ilusão, que é a novela que vai ter a Larissa Manoela como estrela, né? Aliás, a Larissa Manoela, gente, renovou o contrato dela com a Globo até 2025. Ao contrário de muitos aí que foram cortados, não tiveram seus contratos renovados. Nossa. O dela, ela ainda nem entrou no ar na Globo, né? Porque ela está contratada acho que há 2 anos e por causa da pandemia a novela não saiu. Mas renovaram o contrato dela até 2025.
E aí, tá com chamar... tudo na prosa, hein? Tá bom, tá bem, né? Nesse momento tá nas cabeças. Vai poder ir bastante pra Disney, né? É. E aí a Gabi Amarantos foi chamada pra fazer essa novela. Ah. Com a Larissa Manoela e com o Rafael. Ela já fez alguma coisa em teledramaturgia? Acho que como atriz, eu não me lembro. Não, né? Não me lembro. Vai ser a estreia dela. Vai ser a estreia dela. Eu sabia que ela também tinha essa veia. É. E quero mandar um beijinho antes de a gente encerrar pro Matheus Carriere, que passou por uma cirurgia na próstata, está se recuperando. Ele falou, não estava com câncer. Ai, graças era só a Deus. Que a próstata estava aumentada. Ah. Então, para não ter o câncer, ele fez a cirurgia. Fez a cirurgia. Né? Ah, querido. É, então tá aí. Pronta a recuperação para você, viu? Estamos aqui super na torcida. Querido amigo, né? Ele é. Maravilhoso. Adoro. Ele já esteve aqui com a gente, numa entrevista muito legal. A gente torce muito por você, é um viu? Lindão. Muito bom. Ó, eu quero mandar beijos aqui pra galera que acompanhou a gente. A Mara Freire, obrigada, minha linda, pela audiência de todos os dias. A Inês também tá aqui com a gente. A Marivalda disse uma coisa também que deu vontade de fazer junto com ela. Que vontade de abraçar a Glória e dizer que a gente tá ao lado dela. E o que ela precisar, né? Ah, pro que ela precisar. Lindo. O coração tá apertadinho, né, Marivalda, com essa. Com certeza. Com a notícia que você deu logo no começo, né? Mostrando aquela foto tão especial. Exatamente. Do pessoal fazendo homenagem pra ela. E o Rodrigo, sobre aquela notícia que você deu no começo, as notícias todas sobre separações, né? O Rodrigo Diniz tá aqui, ó. Às vezes, acho que tô vivendo um surto coletivo. Famosos terminando namoro, Diogo Nogueira e Paulo Oliveira juntos, Grazi Massafera e Caio Castro, tá durando bastante tá durando, o namoro desses dois, é né? Faustão na Band, com programa diário. Não, mudança, tá morrendo de mudança. Rir aqui, ó. Ele tem a impressão de que amanhã ele vai acordar e o mundo vai voltar ao normal. E você vê que a separação da menina lá da Silmária, né? Simária, não pode nem dizer que é por aproximação, por causa da pandemia. Porque eles no são caso, foi distância né? mesmo, é. Enfim.